Sejam muito bem-vindos ao C-Santos VP em Cascais, o local com maior potência por metro quadrado, onde se respira a verdadeira essência AMG e se sente a verdadeira paixão pela estrada. Aqui concentramos toda a nossa gama AMG, onde pode conhecer os vários modelos e motorizações destas nossas estrelas. O concessionário que transformamos a pensar em si, onde escolher o seu próximo AMG se tornou muito mais fácil. Ou mais difícil. Estamos juntos no seu caminho. E estamos à sua espera. No C-Santos VP Cascais.